interrogação, 9 ponto de interrogação, 9 ponto de interrogação, 9 ponto de interrogação. Que é isso, cara? Vai tomar no cu, velho. 30 de dano de interrogação, 9 ponto. Para, filha de uma puta! Interrogação, 9 ponto de interrogação, 9 ponto de interrogação, 9 ponto. Mano, vai tomar no cu esse filho de uma puta! De uma puta! 9 ponto de interrogação.